dele, Arão, tocou, a bola chegou na cabeça de Talisca, deu pra Helder. Helder de novo no Talisca, dominou, passou o Alisson, ele botou boa bola para o Alisson, cruzou, Fernandão bateu no chão. Fernandão foi pra galera. É hoje o dia da alegria. Oh, garotinho, garotinho, goleirinho Lauro, deixa de piscirico, vai buscar Josilda no seu quintal, meu filho. Segure a cabeça de mamãe e pegue na anaconda de Fernandão. Larga o doce, Manuel Messias. O detalhe é que tudo agora deu certo. Helder, Talisca, Talisca, o Alisson na medida para Fernandão. O brocador chegou ali pela direita, meteu o pé direito e sacou! Tá no ar, tá no placar. Bahia, bonito na frente, 1, Portuguesa 0, Fernandão, número 20, Silvio. E o gol aconteceu, acerte o seu pelo meu, na marca de 44, de espetáculo no primeiro ato. Canta, galera! Portuguesa na Arena Fonte Nova. Registre aí! Maravilha, maravilha, Sociedade! É o 15º gol de Fernandão na competição, 34º do tricolor. Nilton Nogueira e o Alisson errou o cruzamento, mas pegou o Fernandão do outro lado para fazer o gol.